Eu acho engraçado que o pretinho ele tem 2 dedos midinhos, aí. A gente não tem, ó. Não tem a diferença ali, né, ó. O pretinho aqui, ó. É 2 dedos midinhos. Tô aqui escovando os dentes. Boa noite, viu? Que Deus abençoe cada um de vocês. E até mais tarde. Aqui já são quase 2 horas da manhã. I love you, my name is Lucas, my name is Carlinhos. Ah, outra coisa. Eu tomei um negócio que a minha voz ficou um pouco assim hoje. Eu vou estar deitada, vou estar respondendo os comentários de vocês na última foto. Comentem lá quem não comentou ainda, I love you. Eu ainda não superei essa cara de priquito raspado.